Gente, hoje eu estou aqui com meu primo. Dá oi, Matheus. Oi, gente. Ele vai comentar sobre minhas burlas, que eu não sei fazer muito bem. Qual a nota dessa que você dá? 8. 8? Uhum. E essa? 7. Por que 7? A outra quase não foi uma burla? Ele também veio comentar sobre o canal, gente. O Matheus, ele é meu primo. Tá, gente? Isso não é burla. Pegar moeda não é burla. Mas isso, quem falou que eu tô fazendo meu coin? Ah! Voltei, gente. A gente tá começando, tá? De novo. Eita. Clica. Eu não sabia usar aquilo. Olha! Sou muito espertinho, gente. Mano, aquilo era impossível de eu pegar a moeda, você viu? Uhum. Aquilo era impossível. Eu ia pegar a moeda. Aí tá. Tá bom demais, hein? Só um tapinha na cara. Que delícia. Fazer uma outra burla, peraí. Ah, morri. Deixa eu ver as pranchas que tem. Eu já consegui uma prancha. 75. Essa aí é mais... 220 mil? Por que é tão cara as pranchas assim, velho? Menos essa. Nossa, Matheus. Você clicou na tela, velho. Porque você tinha que tirar na hora. Caraca. E, gente, eu tô na casa do meu primo. E eu vou dormir aqui 355 dias. Não é um ano, é 3 anos. Ô, gente, meu primo é um pouco esquizofrênico, porque ele tem 7 anos. Como que clica? Como que clica? Clica, Matheus. Tinha negócio aqui, ó. Tinha um negocinho aqui. Ô, Matheus, meu Deus. Tá, gente. Ó, vem cá, Matheus. Que é? Ó, vamos começar de novo. Tem caixa Pokémon, gente? Se tiver, comenta. Mas não tem como comentar, eu já tentei, não tem mais como. Clica no comentário fixar. Ah, já sei, gente. Se vocês tiverem, a gente tá fome. Tá. Olha. 2 vezes. 2 vezes time. Ó, 2 vezes time. Pegou no Blox Fruits. Ô, gente, vocês sabem algum código do Blox Fruit? Eu sei. De 2 vezes XP? Eu sei. Ah, não, meu computador tá estragado. Eu sei, qual. Qual que você sabe? Só que eu esqueci o nome. Por que você não vê no Google, velho? Porque meu computador tá estragado. Vê no celular. Ô, gente,
Se alguém quiser, eu tô fazendo um sorteio. Que eu tenho Doug pra trocar. Mas é só quando o meu computador estiver pronto, né? Eu tenho uma Doug no inventário. Por R$ 500. Não vai ser grátis não, né, Davi? Vai ter que pagar. Vai. Ô, cara, mas vai ter que pagar outra fruta. Você acha que vai ser só a Doug mesmo? Tem que ser a Portal, a Fio. Mas eu dei a Portal pro meu amigo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você esteja gostando. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E se vocês se inscreverem no canal, vai estar ajudando demais. Ativa o sininho também pra receber notificações. E pra